Veio pro canto aqui. Rapaz, com as pernas bambi. Ave Maria. F é aqui, você deixa eu ver. 26F aqui, ó. Aqui, 26F. Oi? A minha é aqui, aqui. 26F. Janela. Eu veio o número errado. O rapaz falou que da 25 em diante eu podia sentar em qualquer uma, mas a gente já troca. Tá bom, obrigado. Vamos começar. Senhores, boa noite. Em nome da Gol, a equipe do comandante de Moura apresenta boas-vindas a bordo do Boeing 737-800 para o voo 1119 com destino a São Paulo, aeroporto de comboio. Nosso tempo de voo será de 39 minutos. Meu nome é Fernanda Donato, chefe de cabine. Por isso, em meio da nossa terra do voo, que é de Moura. É crew welcome aboard Boeing 737-800 for flight number 1119 to São Paulo Congonha Airport. Our flight time will be 39 minutes. Please pay close attention to the safety demonstration presented on Portuguese. Enquanto nos preparamos para a decolagem, retorne ao encosto de sua poltrona para a posição vertical, mantendo sua mesa fechada e travada. Assegure-se de que seu cinto de segurança esteja afivelado. Pedimos agora sua atenção para a demonstração dos procedimentos de segurança, mesmo que seja um passageiro frequente. Em caso de uma inesperada despressurização, máscaras de oxigênio para uso individual cairão automaticamente. Puxe uma das máscaras para liberar o fluxo. Coloque-a sobre o nariz e a boca e puxe as tiras laterais para ajustá-la. Respire normalmente. Auxilie crianças ou pessoas com dificuldades após colocar a sua máscara. Luzes ao longo da cabine no teto e no piso indicarão o caminho para 8 saídas de emergência. 2 portas na parte dianteira. 4 saídas sobre a asa. De uma das posições indicadas neste cartão. Conjuntos de sobrevivência estão localizados nas partes dianteira e traseira desta aeronave. Em caso de pouso na água, use o assento da poltrona para flutuação. Obrigado por voar, Gol. Tenhamos todos uma boa viagem. Ladies and gentlemen,
Before takeoff, return your seat back to full upright position, stow your tray table, and ensure you have your seatbelt securely fastened. Survival kits are located in the front and at the rear of this aircraft. Use your seat cushion for flotation if necessary. Please review the safety information card, which can be found in the seat pocket in front of you. Thank you for flying Gol and enjoy your flight. Minha Nossa Senhora. Lá vai. Rapaz, lá na estrada me garanto, mas aqui em cima. Olha lá.
40 países. Olha só, cara. Ele continua postando que enche meus olhos. A gabina aqui do caminhão. Chama-se Diário de Bordo de um Caminhoneiro. Tem 40 países esse canal meu. Caramba! Eu vou procurar. Na França, Canadá, Suíça. Falo com gente do mundo todo. Que legal! Daí eu faço tudo que eu faço na estrada, eu ando por tudo. Só que com um caminhão, né? Sim. Vai com a carreta. E o programa é que horas da manhã? É de tarde, né? Eu não assisto televisão. E que canal é, sabe? É o 4 SBT, aquele programa de Eliane, lá dos famosos da internet. Tá, eu também não consigo assistir, não dá tempo. Mas tá bom. Gostei do bom. Primeira vez, tá bom. Obrigado, hein? Tchau. Tchau. Obrigado. Aí, pessoal, beleza. Aí, ó. Estamos aqui na Avenida Paulista, São Paulo, estamos indo lá pro hotel. O rapaz trabalha lá no SBT, tá aqui com nós aqui, tá levando para lá, estamos passeando um pouquinho. Tá bom o trânsito, a temperatura tá boa, agora tava suando que nem um pano de cuscuz de hoje ali. Um pouco de nervo, um pouco, eu já sou caloriento também. E vamos lá amanhã, vamos ver o que dá lá, vou fazer umas brincadeiras lá, dar risada. Estou passando aqui na grande São Paulo aí, Avenida Paulista. Filmei tudo o avião lá por cima também, já que tava muito escuro, nublado, só deu pra ver quando tava pousando ele um pouquinho. Eu aqui mesmo eu nunca passei, porque a gente trabalha com caminhão, não tem acesso a esse tipo, essas ruas, esse lugar, mas é muito bonito, ó. Não tinha, nunca passei por aqui. A gente trabalha com caminhão, tava falando com o rapaz aqui, então a gente só passa mais, o máximo que a gente passou foi ali na Marginal Tietê, Barra Funda, Avenida dos Estados, essa área central aqui, nunca passei não. Muito bacana, bonito. O horário aí também tá tranquilo, trânsito. E vamos lá pro hotel agora, é na Rua Augusta, se não tiver enganado. Vambora. Valeu, galera. Um abraço. Amanhã todo mundo ligado, hein? Quero estourar aquela audiência lá, hein? Vamos grudar no programa lá pra nós fazer valer a pena, hein? Um abraço, galera. Boa noite. Tudo de bom.